shimmy-a, shimmy-a. We could unwind if you stand me. Shimmy-a, shimmy-a. Bump it and grind, let's go all the way. Shimmy-a, shimmy-a. Dreams in the air, now let's moment. Shimmy-a, shimmy-a. Tropical vibes are taking over. É isso aí, galera, finalizando mais um vídeo aqui no canal do Nando.
com esse pôr do sol maravilhoso, essa vista de Furnas. Aqui é o Rio Grande, ó. Ele acabou de passar na hidrelétrica aqui, gerando energia. Hidrelétrica de Furnas, muito próximo aqui de Capitólio. Então é isso. Se você gostou do vídeo aí, vai deixando muito like, muito comentário. Edição, música, qualidade de imagem. E vamos que vamos. Tamo junto. É nóis. Falou e fui.